Boa sexta-feira a todos. No Guide 60 Política dessa semana, temos a aprovação da PEC dos precatórios em dois turnos no Senado. Após a aprovação do relatório na CCJ no início da semana, a PEC dos precatórios chegou ao plenário da Casa Alta. Como resultado das negociações que levaram a uma série de ajustes à proposta, a PEC acabou sendo aprovada com uma folga de votos, com um placar de 64 a 15, sendo que só seria necessário 49 votos para aprovar a proposta. A análise em segundo turno também não trouxe novidades, mas agora se instalou um embate de protagonismo entre as duas casas do Congresso a respeito das várias alterações impostas pelos senadores. O presidente da Câmara, Arthur Lira, e o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, devem discutir um plano para já promulgar o que foi analisado pelas duas casas antes que o restante da PEC volte para o Senado, para já viabilizar o Auxílio Brasil de R$ 400 em 2021. Esses foram os destaques da semana. Nos vemos na sexta-feira que vem.